Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando mais esse vídeo aqui com vocês. Gente, hoje o vídeo é assim mega especial. Já até estava aqui estendendo a cama. Vou pegar tudo o que eu quero mostrar para vocês nesse vídeo. Já deixa bastante like. Se inscreva aqui, ó, se não for inscrito ainda, e me siga lá no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela e o link fica na descrição do vídeo, tá bom? E desde já, meu muito, muitíssimo obrigada a todos vocês que passaram esse ano inteirinho aqui, né, comigo. Deus abençoe imensamente a vida de vocês, da família de vocês. Gratidão de todo o meu coração, tá bom? Você que, né, todo deixou mensagem, comentários, curtiu, se inscreveu aqui, ó, nesse canal. Meu muito obrigada. Porque aí hoje já é o primeiro dia de mais um ano, né? Que eu espero que não seja diferente. Que além de você estar por aqui, você goste, né, de estar por aqui comigo. É, compartilhe os vídeos com as amigas, com os parentes, com as pessoas que vocês acharem que gostam desse tipo também de conteúdo. Compartilha, por favor, para ajudar, né, nosso canal a crescer em 2022, assim, muito. E é isso, gente. Pensa na gratidão, né? Muita gratidão mesmo, de todo o meu coração, tá bom? Pelo carinho de cada um de vocês. E se você chegou agora aqui, já aproveita e dá uma olhadinha aqui, ó, nos conteúdos do canal. Veja se é um conteúdo que você gosta. Se gostar, já aproveita e se inscreve aqui, ó, porque eu coloco o vídeo. Pretendo continuar 2022 colocando vídeo também, todos os dias, né? Às 17 horas aqui no canal, tá bom? É, compartilhando aí com vocês, como eu falo sempre, né? Meu dia a dia, tudo que vai acontecendo por aqui, eu vou compartilhando aí com vocês. Um beijo muito carinhoso de todo o meu coração, tá bom? Para todos vocês. Embora começar o vídeo. Olhem essa quantidade de coisas que vocês estão vendo aqui, gente. Não é um déjà vu. São coisas diferentaças que chegaram lá da Shein. Vou compartilhar com vocês a segunda parte desses recebidões da Shein, que eu compartilhei a primeira parte aí com vocês, né? Agora é a... Bom, gente, a Shein, né? Já falei para vocês, vocês conhecem, muitas de vocês conhecem, né? Mas caso esteja chegando pessoas novas agora, eu fui convidada pela Shein para participar, gente, de uma campanha enorme que eles estavam fazendo. Então, as coisas, como foi final de ano, chegaram picadas, digamos assim, né? Algumas chegaram bem rapidinho, outras chegaram mais ou menos e outras demoraram um pouquinho mais para chegar. Por causa do final de ano, que geralmente, no geral mesmo, assim, quando é até novembro, por aí, chega no máximo 15 dias as coisas da Shein, 15 a 20 dias aqui em casa, né? Mas dessa vez eu confesso que, como eu disse, demorou não, nem todas, né? Foram chegando picadas, por isso eu fiz duas partes do vídeo, né? Fora aquela caixa que foi surpresa, que realmente fiquei, assim, muito chocada, que aquelas realmente foram, assim, aleatórias. Mas essas daqui e as primeiras fazem parte dessa campanha, sabe, que a Shein estava fazendo? E me convidou, óbvio, para participar e eu não podia ficar fora, né? Lembrando desde já, que eu vou deixar bem no início do vídeo aqui, ó, o cupom de desconto, gente, que dá 15% de desconto para vocês em todo o site, em qualquer peça que vocês adquirirem no site, tá bom? É, Malu 5, Malu 5, maiúsculo, né? Pode colocar lá na hora que aparece aquela abinha. Você tem cupom? Pode colocar, porque dá 15% de desconto em qualquer produto que vocês adquirirem por lá. E eu vou deixar também o link. Vou deixar o link de cada produto desse. Porque vai que você goste de um desse aqui mesmo que eu peguei. Pode clicar, que é o mesmo produto. Aí você, se quiser, pode trocar o tamanho, né? Escolher o tamanho que você quiser, enfim, cor. Mas vou deixar o link de cada produtinho aqui, ó. Na descrição do vídeo, os primeiros links são dos produtos que estão aqui, tá bom? E o link do site também, no geralzão, vai ficar tudo aqui. Vão lá comprar, adquirir umas coisinhas lá para vocês. E não se esqueçam de usar o cupom, né? Porque 15% de desconto é um desconto bom, além da campanha maravilhosa que eles estão fazendo por lá, que ainda continua a campanha, tá bom? Então, já vou começar mostrando para vocês tudo que chegou por aqui, gente. Eu vou mostrar
Esse aqui, olha. E vocês sabem, já tá chegando o início do ano. Eu queria tanto, né? Eu falo sempre pra vocês aqui que eu queria tanto ir à praia. Vamos ver se eu consigo ir esse ano, 2022. Já é assim. Eu vou à praia em 2022, né? Vamos falar assim, com convicção, pra poder acontecer? Então, pronto. Eu vou começar mostrando pra vocês esse aqui, que é lindo. Amei. Olha, já tem dois maiôs, né? Que eu mostrei aí pra vocês de lá. E aí peguei mais esse aqui, que é o biquíni. Não sei se é assim, acho que eu vou baixar um pouco a câmera, né? Pra vocês verem melhor aqui. Eu acho que é assim, né? Vocês conseguem ver melhor. Olha, esse biquíni. Olha que lindo, gente. Eu pego todos com bojinho, porque, né? Ajuda. Ele não tem peito, né? Mas ele tem, todos eles têm a opção, se você quiser... Você pode tirar o enchimento, ó. Tem o buraquinho aqui, tá vendo? Já é o lugar certinho, se você não quiser, né? Pode tirar e usar sem. Ele é de cortininha assim, você pode colocar, ajustar. Fica lindo no corpo. Esse tom, então, olha que maravilhoso. Vem a parte de cima. Vem assim a parte de baixo, ó. Eu confesso que eu não gosto pequena e nem que fique muito apertada, sabe? Gosto que fica mais... É, não larga também, porque é ruim, né? Que senão fica aparecendo. Mas fica bem ajustadinha, porque aí não fica marcando. Mas olha que linda. Bem assim, com essas aqui que não dá aquele corte no culote aqui. Bem bonita, né? Sem contar que eu amei essa cor. E veio também com esse aqui, que é a saída, gente. Isso aqui, meu Deus. Depois eu vou colocar no corpo, pra eu mostrar pra vocês. Fica muito lindo no corpo. Imagina, na praia. Ah, olha isso. Só o sonho, né? Então, já veio esse aqui, que é um conjunto de biquíni com a saída de praia. Esse aqui, eu confesso que eu peguei mais porque, assim, quando a gente vai à praia, tem dias, a gente fica andando mesmo. Gosto, sabe, de explorar a praia inteira. E aí, se o sol estiver muito quente... A gente torra, né? Porque praia já é aquele lugar assim, que você não tem jeito. Você fica torrada. Porque a gente anda muito no sol, a gente quer explorar tudo, sabe? Nós somos desses que vai à praia, que para num canto, mas quer futricar a praia inteira. Pois é, mineiro. Bom, eu sou mineira e sou assim, né? Não sei se todos são. Mas é bem assim que a gente faz. Aí eu peguei esse aqui, porque, gente, ele é aquele... Tem, ó, proteção, tá vendo? Só que ele é estampadinho, né? Aí tem proteção solar. Então, você pode, ó, vestir isso aqui. E vestir esse shortinho e circular a praia inteira, inteira. Esse shortinho aqui, com certeza, eu já vou usar assim, independente, né? Porque adoro pra ir na piscina, essas coisas. E ele tem, também vem com um enchimentozinho aqui, ó. Se você não quiser, não precisa usar nada por baixo, só ele, pra não... Porque às vezes você põe sutiã e molha, né? Tem só que arrumar, como eu falo pra vocês. Ele tem as opções de tirar, né, o enchimento. Então, na hora que pôr no corpo, você organiza, põe ele bem certinho nos seios, pra não ficar marcando, né? E bora lá. Pode colocar único. Só isso, sem sutiã embaixo, sem biquíni embaixo, sem nada. E mais o shortinho. Pensa se não é lindo. Foi uma boa pensada, né? Também agora quando... aqui, que é esse? Ah, esse aqui é uma... Essas bermudinhas que eu gosto, tá? Jeans. Olha só. Assim, tá vendo? Aí aqui tem esse desfiado. Aqui atrás é assim, ó. Mas lá tem várias lavagens, sabe? Que você pode escolher. O tom, né? Do jeans. E é um jeans bem assim, sabe? Bom. Grosso assim, sabe? Robusto. Ó. Depois eu vou colocar no corpo. Essa daqui também ficou boa. E ela é dessas que vem bem alta, sabe? Com cos alto. Depois eu vou experimentar. Isso aqui também eu amei. Porque, gente, tem lá também essas opções aqui, ó. Desses conjuntos. Eu gostei muito. Eu não tinha nada parecido. Aí eu peguei esse aqui. Olha,
é a calça, né? Que é leg, bem coladinha. Olha esse tom. Que é assim, ó. Acho que aqui assim tá focando melhor. Ó. Lindo, né? É um preto. Com esses... É bem isso aqui mesmo, ó, que vocês estão vendo. Isso aí. Tá vendo? Ainda tem esses detalhes aqui no tecido. Veio a calça. Esse daqui é tipo uma jaquetinha, sabe? Ó. Tem uma gola aqui assim, tem o zíper. Ó. Acho que é um cotton, não sei, mas é um tecido bem... Ó, estica um pouco e é grosso. Não é que não é muito fininho, não. Então, a calça não fica marcando, né? Quando a gente coloca, não fica aquela calça fina. Olha só. Ele estica bem. Eu achei bem bonito, gente. Sabe? Pra quem faz academia, no meu caso, eu não faço exatamente academia, mas eu vou usar até no dia a dia mesmo. Porque, olha, muito bonito. E ainda vem também com esse topper. Tá vendo? Ele tem também bojinha aqui, ó, o topper. Só que o top... Ah, tem. Se você quiser tirar, pode tirar também. Tem essa vantagem, né? Quem não quer o enchimento, ó. Tem um buraquinho aqui pra você tirar. Estica bem, fica bem ajustadinho no corpo. Amei, gente, esse conjunto. Agora aqui... Ah, aqui é um vestido. Lembra que eu falei pra vocês que eu tava esperando esse vestido? Pro Natal? Mas não chegou a tempo, né? Chegou depois. Mas olha esse vestido, que lindo. O importante é que, assim, não precisa ser só no Natal, né? Dá pra usar no dia a dia também. Olha isso. Ele estica. Deixa eu ver aqui que tecido que é. 93% cotton e 7% elastane. É. Então é isso. Ele é caneladinho. Assim, olha. Vou mostrar mais pertinho. Tá vendo? Pra vocês verem os caneladinhos nele. Bem assim. Olha. E ele, gente, depois eu vou colocar no corpo e mostro pra vocês. Você pode usar ele mais longo, né? Se você quiser. Ou mais curto. Tem as opções. Com essas tirinhas aqui, ó. Você pode puxar. Usar ele mais franzidinho no corpo. E mais curtinho. Na hora que eu colocar no corpo, eu vou mostrar pra vocês. Ó, achei bem bonito, né? Ah, esse é um vestido. Eu investi bastante nesses vestidinhos assim, ó. Que também foi pensando nisso, né? Tipo, hora de ir na praia, numa piscina, ir ali no shopping quando tá aqui calorzão. Eu confesso que peguei esses vestidos pensando nisso. Ele tem uma abertura aqui, ó, de zíper do ladinho. Depois no corpo vocês vão entender melhor. É um tecido que eu amo. Não sei, sabe? Eles falam... aqui fala as composições dos tecidos, porque eu não entendo muito de tecido, mas ele tem um forrinho também por dentro, tá vendo? Mas ele é aquele tecido gostoso, sabe? Você fino, leve, mas gostoso de usar. Ah, sim. É 100% poliéster. É. Diz que é 100% poliéster. Então, ó. Assim você fala, nossa, tudo, né? Mas na hora que põe no corpo, eu vou pôr no corpo pra mostrar pra vocês como que ele é. Fica bem bonito, ó. E olha essa estampa, que linda. Tá vendo, ó? Essa parte é fina e aí ele vem com o forro por dentro. Ai, gente, esse aqui é um macaquinho. Vocês viram, né? Eu investi bastante em macaquinho. O vermelho, vocês viram, eu usei. Os meninos também falaram, mãe, nada a ver, tá com um tamanho, um comprimento bom, né? Mas eu uso, nem que seja dentro de casa, né? Agora, esse aqui também, olha, não sei como vai ser. Ele é um pouco transparente, tá vendo? É bom usar com uma calcinha mais comportada ou um shortinho até por baixo também, ó. Vou colocar no corpo também pra ver como fica, porque eu não coloquei, não vesti ainda, né? Então, ele tem aqui essa... negocinho aqui, ó, que é tipo um elástico, né? Faz uma cinturinha, uma golinha em V, olha. Ai, gente, esse aqui é um pijama. Esse aqui também, achei bem legal. Esse aqui eu sempre vejo lá no Instagram. Depois sigam eles lá no Instagram também. Até lá também você vê várias posts, né, que eles colocam por lá. Aí esse aqui eu tinha visto num post lá no Instagram. Aí quando eu vi no site, falei, ah, já quero.
Porque é assim, ó. Um pijaminha desses mais comportadinho. Às vezes você vai viajar, tem gente, ou você tá na casa de alguém, né? Você veste um pijaminha assim, ó, super comportado e bonito. Esse aqui, no caso, é desse aqui, ó, de barquinha, tá vendo? O short e a parte de cima, que é assim, tá vendo? Olha que comportado. E bonito, viu? Será que é cetim? Vou olhar, porque tá vendo? Tem esse brilho parecendo cetim. Ou seda, ou cetim, enfim. Os dois parecem muito, né? Ai, gente, esse aqui. Eu confesso para vocês, quando eu vi, falei, ah, vou querer, não tem jeito. Olha isso aqui. Esse é um macaquinho também. Eu já confesso para vocês que já dei uma experimentada. Ficou assim, sabe? Vou experimentar para vocês verem como ficou. Disse o Rian que ficou igual outro vermelho, não ficou curto. Que é para eu usar é no Réveillon, ó. Que inclusive, ó, é só acabar de mostrar para vocês, já passar aquela água na mão mesmo ali, né? Porque ele é cheio dos brilhos. Isso aqui não pode nem ver máquina. Olha, tá vendo? Para eu usar no Réveillon. Olha isso, gente. Achei lindo demais a cara, né? De Réveillon. Quando eu vi, eu não tive dúvidas. Olha, lá tem várias roupas também para festa, viu? Quando vocês entrarem no site, dê uma olhadinha. Olha, vestidos, macaquinho. Ah, umas coisas assim que você fica bem de cara. Ele tem aqui atrás, ó, um zíper. Que é desses zíperes invisíveis. Pera aí. Aí você desce aqui pra poder vestir, né? E aqui na frente, ele tem esse aqui que é um botãozinho mesmo. Se você quiser, pode desabotoar, mas olha. E aqui ele faz uma cinturinha com esse detalhe aqui, ó. Pra não ficar uma coisa só, né? Tudo reto. Ele faz uma cinturinha aqui, ó. Comentem aí o que vocês acharam disso aqui. O que mais? Ah, esse aqui, olha. Ah, gente, esse aqui é camisa masculina. Pra vocês verem. Pode comprar roupa masculina também, que tem um. Nossa, cada estilo lá. Maravilhoso, um mais lindo que outro. Eu mostrei aquela outra xadrez também que chegou, a xadrez vermelha, pro meu marido. Aí veio essa também, ó. Preta com branco, igual aquela outra que eu tinha escolhido pra mim. Olha. Como eu disse, né? Em breve vocês entenderão. Mas isso daqui, independente de ocasião, né? Olha. O tecido parece uma franela, mas não muito grossa. Não sei. Com certeza na composição fala que é outra coisa, né? Porque eu tô assim. Ó, mostrar assim pra vocês verem. E ficou super certinha, sabe? Tamanho. Ó, como eu disse pra vocês, o ideal é vocês, na hora de escolher, olhar não só o tamanho, mas olhar também as medidas, né? Ó, ombro, cintura, busto, olhar tudo isso, que lá tem tudo descrito quando você vai comprar. Olha os botões. Achei bem bonitinho também. Ó, detalhe. E aqui os bolsos. São de verdade. Ó, depois vocês vão ver ele vestido. Que ele amou. E também, isso aqui, porque vocês sabem que eu tenho, né? Aquela de couro minha. Eu falei, amor, vou pegar essa daqui pra você. Ele não gosta muito de roupa de frio, mas daqui é aquela peça que você precisa ter, né? É necessário no guarda-roupa. Olha. E olha isso aqui, quem fala que isso é couro? Quer ver? Eu vou mostrar assim para vocês verem a qualidade. Ó. Ai, gente, não sei se vocês estão conseguindo ver direito. Acho que eu vou virar o celular um pouquinho pra cá. Assim, olha. Tá vendo? E é muito mole, sabe? Não é aquele negócio duro que você. Olha. Linda demais da conta. E aqui, deixa eu ver o que diz.
Ave Maria, mas eu sei que é bem, bem. E tem o bolso aqui por dentro, ó. Fundo. E é forrada por dentro, tá vendo? Ó? Tem assim por dentro. E por fora é assim. Meu marido amou também. Ficou super certinha. E tem também bolso aqui por fora, olha. Com zíper. Ó, tem aqui por fora também bolso. Dos dois lados, gente. Ah, tem mais. Tem esse aqui também, olha. Esse aqui. Olha que bonitinho. Eu vi ele lá e achei bonito. Eu tinha pensado pra pôr aqui no quarto, né? Vamos ver depois, na beira da cama. Olha. É assim. É um creme, sei lá, com cinza. Olha. Lindo, né? Dessa largura. Ele é, acho que é... As medidas estão aqui. É 1,20 por 40. 40 de largura e 1,20 de comprimento. Depois, onde eu colocar, eu mostro pra vocês onde eu coloquei. Achei bem legal. E por hoje, são essas os recebidos, né? Aí, vou mostrar pra vocês no corpo bem rapidinho, só pra vocês terem uma noção de como fica tudo. Principalmente, bom, tentei colocar um pouco mais de luz aqui, porque tô achando meio escuro, gente, que o tempo hoje, depois vou mostrar pra vocês. Tá meio chuvoso por aqui, então, as luzes, ó. Ainda tá poucas, né, as do quarto. Mas já coloquei esse aqui, olha, pra vocês verem. Olha como ficou perfeito. Bem certinho, né? Ó, tem os bolsinhos aqui. E ela é assim, olha. Tá vendo? Aqui no joelho. Ó. É parecida com essas que eu uso todos os dias aí que vocês verem. Só que essas que eu uso geralmente é um pouquinho mais acima do joelho. Mas, ó, amei essa daqui. Agora, olhem esse macaquinho, o preto, tá vendo? Olha esse corte aqui. Eu amo esses decotinhos assim, vê? Bem bonito, né? E vestiu super bem aqui, olha. Só que, como eu falo pra vocês, né? No caso que eu sou chata com o negócio de vestir roupa curta, ele vem também com essa fita, ó, que é de colocar aqui. Tem duas negocinhas aqui pra você passar a fitinha, né? O cintinho, pra não ficar solto. Você pode pôr, pode... Fazer uma cinturinha, pode, né? Só que lá, vamos ver se ficou, gente. Não ficou curtíssimo, né? Mas ficou curto. Talvez em casa, pra eu usar em casa. Mas veste muito bem, né? Se você gostar, olha, uma peça muito bonita e que veste super bem. Então, o vestido vermelho, olha aí que eu falei pra vocês. Olha como que veste bem, gente. Porque ele tem, né, ó, estica um pouco, então ele ajusta certinho no corpo. Mas olha, amei esse vestidinho também. E aqui, é como eu disse pra vocês, ó, você pode usar ele assim, né, que no meu caso, eu vou usar assim. Acho que esse comprimento pra mim tá bom. Vou em qualquer lugar com ele assim, ó, nesse tamanho. Agora, se você quiser, você pode ainda deixar ele mais curto, porque aqui tem essas fitas que eu mostrei pra vocês, olha. Você pode ajustar ele aqui e deixar ainda mais curtinho, né, quem quiser. Ou mais comprido também, pode deixar tipo, é midi que chama? Acho que é midi, né? Mais ou menos no meio da canela? Pode também, você pode aí, você deixa ele retão, né, mais compridinho. Mas eu, particularmente, depois eu vou ajustar... Que eu uso aqui mesmo, ó, mais ou menos assim, tá vendo, ó? E aí você dá uma franzidinha aqui. Olha. Lindo, né? Amei. Bem bonito, achei. Agora, o pijama. Veja se isso é pijama. Só dá pra ver que é pijama porque tem as vaquinhas assim, né? Também tem estilo, tem jeito de pijama, mas olha que bonito. Olha. E é bem comportadinho, né? Como eu disse pra vocês, ó. Aqui assim, tá vendo? Fecha bem aqui, não fica nada aberto, você pode sentar. Amei. E o que dizer desse vestido? Gente, aqui, olha, eu confesso que ele, o decote, né, pra mim, que sou mais chatinha, digamos assim, ficou um pouquinho, ó, exagerado, mas eu sempre coloco o quê? Pega aqueles alfinetinhos, ó, coloca aqui assim, ó, só pra ter certeza que não vai ficar abrindo, né, mais do que isso.
Aí você pega um alfinetinho que eu tenho, né? Com certeza todo mundo tem em casa hoje em dia. Prega aqui, ó, por dentro. E pronto, porque olha que lindo que é esse vestido. Aí atrás ele tem essa aqui, tá vendo? Aqui, olha, tem um botão que eu não fechei porque eu não dei conta. Então ele fecha aqui e fica só um buraquinho aqui aberto. Ó. Vou virar assim pra vocês verem. Assim, olha. Tá vendo? Ele fica um abertinho nas costas assim. Acho que deu pra vocês verem, né? E aqui a frente. E olha aqui o comprimento. Olha que coisa mais linda essa estampa. E você vem com essas fitinhas aqui também. Você, se quiser, pode, ó, dar uma amarradinha, né? Dar um lacinho aqui pra fazer uma cinturinha. Lindo, né? Amei a estampa. E o modelinho também. Você põe o tecido, então, nem se fala. Muito leve, muito gostoso. Apaixonada, gente. Vocês vão me ver muito usando tudo isso por aqui. Vou dar uma... E olha, tem esse aqui também. Mas esse aqui também eu tava vendo. Se você quiser também, pode vestir, né? Mesmo fora da... que não seja pra ir à praia. Pode usar a parte de cima. Achei tão bonitinho, gente. Olha. Ó. E aí, o shortinho. O shortinho é mais curtinho, né? É dar assim, só pra vocês verem. Tá vendo? Aqui ele tem também os ajustezinhos aqui na perna. Se você quiser, pode deixar ele curtíssimo ou maiorzinho, assim como eu deixei. Ó. Bonito, né? Comportado. Você não precisa se preocupar. Achei bem bonitinho esse conjuntinho também. Aqui eu coloquei esse só pra mostrar pra vocês o vestido. Até coloquei a parte de baixo também, ó. Tá vendo? Fica bem certinho. Tem só que ajustar, que aqui ele tem ajuste igual de sutiã. Ajustar certinho, sabe? Pra ficar bem bonitinho no corpo. Ó, só tem um nó mesmo só pra mostrar aqui pra vocês o vestido. A saída de praia, no caso. Que ela amarra aqui em cima, ó. E é assim. Olha que bonita, gente. É longa, só que ela já é um tamanho que eu acho que eu não vou mexer. Diferente daquela saia, né? Ela é bem compridona. Essa aqui eu acho que o tamanho tá bom. E como o tecido também é tão fininho assim, acho que não tem problema arrastar um pouquinho. Mas se ficar arrastando demais e ficando sujo, feio, eu mando tirar só uns dois ou três dedinhos e tô com um shortinho por baixo, ó, pra mostrar pra vocês, tá vendo? Ela tem essa abertura que vem até aqui assim, tá vendo? Um rachadão assim. Mas olha, achei lindo esse vestidinho de praia. Saída, no caso, né? Desse lado todo fechado e a abertura aqui. E as costas toda pelada, né? Ó, é assim, bem coladinho, né? Óbvio, porque é uma malha, digamos assim, de malhação. Acho que é própria para uma roupa de malhar, né? Só que a gente usa, né? Independente. Dá para usar também separado as peças. Não precisa usar exatamente o conjunto se você não quiser. Aqui também ela tem essa abertura, ó. Você pode usar assim, ó. Ó. Né? Nos dias mais fresquinhos. E parece que ela é bem quentinha. Então, olha. Achei bem bonitinha também, né? Comentem aí o que vocês acharam, porque eu amei. Achei bem bonito. E por último, mas super importante, esse look, gente. Olha isso. É o lookinho que eu mostrei pra vocês com brilho. Olha como que ele é lindo. Não sei se vocês conseguem ver aí na... Acho que dá, né? Pra ver certinho. É aquilo que eu falo pra vocês, né? Tô só descalça praticamente, com a meinha de negócio, só porque tá frio. Mas você coloca um salto chique, rasteirinha simples, né? Ou um chinelinho, enfim, uma sapatilha, depende muito. Eu acho que o calçado, né, compõe muito o look. Então, como eu falei pra vocês aquele dia, né? Ó, nossa, achei lindo demais esse aqui. E ele vestiu super bem no corpo, olha, como eu disse, ele é, tá vendo? Assim... Essas mangas assim, ó, que, né, falsa, digamos, porque é toda aberta, só o punho. Se você não quiser também, você pode largar. Acho que não, né? Largar fica ruim. Mas
dependendo, né? Se estiver fazendo uma coisa, pode fazer, depois volta e coloca de volta a mão assim para não ficar. Ó. Ah, amei, gente. Bom, gente, foram esses os looks, né? Comentem aí qual vocês mais gostaram. E muito obrigada, Shen. Muito obrigada por ter me feito o convite, né? Me convidado para fazer parte de mais essa campanha, que eu vi que foi um sucesso total essa campanha. E estarei sempre por aqui, né? À disposição para fazer parte de todas as campanhas que vocês, né, me solicitarem. E, gente, é uma coisa como eu falo para vocês. Isso aqui, por exemplo, é uma coisa que andando, a gente saiu bastante, né? Inclusive, olhando loja, essas coisas, não vi nada parecido. Por isso que eu falo pra vocês. Lá no site, você consegue achar coisas diferenciadas que você não consegue achar por aqui. Sem contar o bate-perna, né? Principalmente, não sei o que aconteceu esse ano. Não sei se devido à pandemia, né? Desde o ano passado, na verdade. Ano passado até eu acho ok, porque realmente, né? Não tinha muito porquê ter tanta coisa de festa nas lojas, mas esse ano já poderia ter tido um pouco mais, eu achei, né? Por aqui na minha região, olha, não vi nada assim pra falar, nossa, pra, tipo, com brilho, não tinha nada muito assim com brilho. Então, assim, isso aqui se eu não tivesse encontrado por lá, nem sei como seria minha roupa de Réveillon, não sei. E, claro que pra comprar fora nos sites, fora, né, do Brasil, você compra, por exemplo, a cada R$300, R$350, aí você vai fechando o carrinho, né? Pra não fazer compras R$1.000, R$2.000. Não, você fecha de R$350, R$300 em R$300, entendeu? Se você passar, for comprar mais coisa, fecha assim, pra vir tudo separadinho nos pacotes. Que não... E é isso. Os links, como eu já disse pra vocês, tá tudo aqui na descrição e mais o cupom, tá bom? Não esqueçam de usar o cupom de desconto para comprarem por lá o meu cupom, tá bom? E vou finalizar com vocês por aqui. Já estou esperando aqui, ó, os comentários de vocês, né? Qual vocês mais gostaram, enfim. Me falem aqui o que vocês já compraram por lá. Me comentem aqui que eu vou estar ligadinha nos comentários desse vídeo para interagir com vocês, tá bom? Mas fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.